E as outras duas ferramentas. Esse aqui. E colocava a linha do lado de cá, essa verdinha, e puxava. Aqui o meu tripé. Agora, olha só, que gracinha. Você lembra da parede que o Peter estava fazendo? Eu e ele na época do Natal? Essa parede aqui, ó, já terminou. Agora colocamos esse bambuzinho aqui. Aqui tem só uma parede de bambuzinho, aqui tem dupla. Só que agora nós vamos colocar essa daqui. E tem mais uns enfeitinhos para colocar, tá bom? Vou mostrando conforme a gente vai mexendo ali. Escuta-me. You need to cut that. Ah, necessito medir da altura. 63. 63. I think. Necessita medir daqui até aqui, é? 63,5. Porque nos outros dias, 1,65 m. Para cortar ele, colocamos essa barra de ferro do lado. E cortamos uma parte, medimos e cortamos uma parte. Depois o outro lado vai cortando aí, ó, tá vendo? Agora nós vamos tentar colocar o arame para segurar esse aqui. Isso, né? Give to me. Stop, Alan. Bom dia, família. Agora começa um novo dia de trabalho para nós. É sábado. E ainda não terminamos essa parte, como vocês viram. Ontem a gente começou a colocar, comprar uma graminha verde, né, artificial, com umas florzinhas, um raminho. Eu comecei a decorar. Essa era minha vontade de fazer essa parte aqui. E também para deixar de incomodar os outros. Aqui temos que terminar hoje. E isso a gente vai mostrando no decorrer do dia. Porque agora eu preciso terminar de tomar o meu café. Eu só mesmo queria falar para vocês, muito obrigado por vocês estarem aqui comigo. E um bom dia e até daqui a pouco. You do your job. Leave me alone to do mine. Hombre. This is calling. Não cortar isso, vale? No. Que eu vou fazer. No, I'm Vou not touching costurar that. dentro. You've told me to go away, so I'm not touching that. I'm going to cut this for you. Let's go wash the dishes. Lava heels. Tu vai me ajudar por isso aqui então agora. Hã? Tu vai ajudar. Agora eu vou colocar o que é. Vou colocar esses aqui para pôr ele durinho pôr a parte verde durinho nos bambu. Porque ó, tá meio folgado aí, ó, tá vendo? Tá meio folgado. Mas depois eu vou mostrar pra vocês como vai ficar legal. Fazer meio que uma coisinha assim. Aqui no bambu. Pega uma. E tinha uma caninha dessa verde. Parte bem. Como se fosse costurando, sabe? Segurando essa parte aqui da grama artificial com o bambu.
quando ventar, isso aqui não vai ficar mexendo até derrubar, né? Essa é a intenção, pelo menos essa é os pensamentos nossos aqui. Como é tudo verde aqui, meus amigos, o trem aqui é complicado. E esse, como se diz, esse araminho verde aqui é muito fininho, ó, não sei se eu mostrei. Ele é muito fininho e muito vagabundo, né? Não tem firmeza nenhuma, ó. Você põe assim, qualquer coisinha ele volta de novo. Mas é bom porque ele é verde, né? E é fácil para manusear. Tem lá as suas dificuldades, né? Para manusear, porque ele não obedece às nossas ordens, né? Não é forte o suficiente para fazer o que a gente está querendo que ele faça. Dá a voltinha, mas dá. É com paciência que a coisa funciona bem. E o mais importante aqui é por ele firme, né? Então tá ficando firme aqui, tá bom. Agora depois eu venho dando um nó em todos pra mim ver se tá legal. Eu vou fazer lá em cima e já mostro pra vocês. Como aqui tá mais alto, tá vendo, do que o bambu termina bem aqui. O Peter disse que depois ele vai vir cortando toda essa parte que ficou mais alto do que o previsto. Por mais que ele caprichou para cortar na altura certa do bambu, que eu não lembro quantos centímetros foi, se certo, não ficou tudo bem cortadinho, né? Mas agora depois ele volta cortando por cima assim, é o corta-cabelo, né? Agora aqui vamos só costurando assim. Em cima é fácil de costurar, porque tá cortado, né? Só colocar encaixando a parte de cima. Aí agora dá um nozinho aqui. E tá bem firmezinho aqui, pra na hora que vir o vento, bater o vento, não tirar ele, né? Aí. Agora outra aqui, e vai colocando, e vou colocando até no final. Uma curiosidade. Vocês estão escutando o som do sino da igreja? Cada vez que tem um velório que morre alguém aqui, eles vão na igreja para avisar toda a cidade que morreu alguém. Eles dão esse sinal. Eu não sei quantos minutos o sino toca. E é esse toque, que é conhecido como toque da tristeza, né? Da perca, é para avisar toda a cidade que morreu alguém na cidade. Então, depende, se morreu uma pessoa no dia, toca uma vez só. Se morrer duas pessoas, dois toques. 2 vezes que vai tocar. E é por um determinado tempo. Meu amor, tu sabe quanto tempo ele bell de la iglesia para avisar que ha muerto alguém? Para sempre, ¿no? Não. Quantos minutos a duração? Oh, I don't know. Eu creio que minutos. 3 minutos ou 2 minutos. Pouco mais. Sim. I don't know. É assim, uma duração bem longa para que a cidade inteira possa escutar e entender que morreu alguém na cidade. Gente, já tô com quase 1 hora fazendo, ó, esse pedacinho. Ainda não terminei, mas vida que segue. Vamos lá. Gente, eu fiz uma ferramenta parecendo uma agulha, ó. Eu coloco ela do outro lado, tá vendo aqui? Dá pra ver? É de arame. Aí eu coloco ela lá do outro lado, coloco o fiozinho. Tá vendo? Ainda tá tocando. Eu não sei quantos minutos, possivelmente uns 15 minutos que toca o sino. Peraí. Vocês estão num tripé fenomenal. Tem alguns anos que eu tenho esse tripé e eu não sabia. Lata, caixa e uma escada velha. Esse é o tripé pro meu telefone hoje, para fazer a filmagem hoje. Todo dia eu aprendo uma coisa. Ó, quer ver? Aqui tá a ponta, né? Parou o sino. Mas eu acho que é uns 10 minutos mesmo. É bem longo. Eu vou procurar saber, tá? Em um outro vídeo eu comento com vocês. Eu falo pra vocês qual o tempo. Ó, eu vou lá onde eu quero. Mas aqui tá difícil, hein, meu irmão? Opa, aqui quem sabe eu posso até fazer assim. Aqui, deu certinho.
Foi de novo e... Tadã! Aí. Viu? Pero essa mandarina não tá tão doce como lá no extra. Não. Eu creio porque agora não é tempo, ¿verdad? Mandarina. Claro. Eu creio que ligo. Entonces, ¿qué te quieres para los azulejos de los pilares? Eu quero um azulejo. Como é o nome? Andaluz. Antigo andaluz, ¿no? Antigo andaluz. Se possível, azul, pero não muito colorido. Mais bem azul. Sim. Azul com branco e azul. A ti te gusta? A mim me gusta. Já tá? Aqui. Ajeita. Sim. A naranja tá melhor que a mandarina. Quase terminado em poeira na minha roupa que tá quase seca. Edna Silvestre. Ea! Gira, sol! Ai, do frio que as roupas estão secas. A roupa para não enfiar mais, verdade? Que agora já empieza a quedar fria na roupa. Muito cachorro de papel peleando, né, minha mãe? Como tá ficando bonita aqui. Bem pintada. Opa! Pintando com muita precisão para não sair da risca, da marca antiga. Né, minha mãe? Tu pintando, passando la brush, la pintura, para não sair da marca de antes.
Ele pintor profissional. Really? Really? This pintor professional needs some new glasses. Necessito um bom óculos para poder enxergar melhor, né, profissional. Ai, ai. Esse quem tá falando é o Peter. Depois de la roupa recorrida, agora guarda ela. Ah, como não? Varal. Muito prático, varal. Ai, bom demais. Yeah? Muito bueno esse estendedero. Sim. Prático para abrir e cerrar. E essas coisas aqui eu vou deixar aqui para luego. Depois eu volto aqui e termino com esse aqui. Vou explicar para vocês. Tá vendo onde tá essa florzinha aí? Não tem um raminho de folha verde aqui? Esse raminho aqui, essa folha é separada, tudo separado. E esse raminho não deu até o final. Nós compramos 3 pacotes que vem de 2 metros, mas não completou tudo aqui. Aí faltou justo esse pedacinho aí, ó, tá vendo? Daqui até ali, menos de meio metro. Aí vamos ter que comprar, vou lá comprar de um outro raminho desse para terminar aqui. Mas eu fui lá na loja comprar e a loja só abre às 5 da tarde. Já que a loja abre só às 5 da tarde, eu vou acender a lareira para esquentar a casa. Tá vindo comigo? Uhul! Bonito! Ó, verdade, né? Toda assim. Poliéster azul. Esse, se puder um pouco de mais, verdade, meu amor? Eu vou encender o fogo. Tá bom, esse é ótimo. Ai, Peter. A big one. Respeito. This can go in there. Yeah. Ok. Tu vai pôr a de arriba, verdade? Agora eu vou lavar material de trabalho de hoje da pintura do meu marido. E aqui é assim. Um faz uma coisa, o outro faz outra, para poder ajudar, né? Senão, só um trabalha não pode ser, né? Nós trabalhamos juntos, os dois. Contamos aqui os dois, um ajuda o outro sempre. Vamos começar com a limpeza por aqui. Esse aqui foi minha sogra que fez, que pintou. Então eu vou ter que guardar de recordação dela, da pintura que ela fez. Ela não morreu ainda não, gente, por favor. Não morreu não. Aqui. Ela que pintou em 2012. Sim, 2012. Sim, 2012. Lá no meu papá, aqui. Sim. Antes. É de aqui em... Abril, né? Março, abril. Porque dia 1º de maio, Eloá nasceu. E quando Eloá nasceu, nós outros estávamos em Córdoba com tua mamãe. Sim. Então, abril, maio. Ela veio para mi cumpleaños e quedou aqui até o dia 2 de maio. Quase um mês ela quedou aqui. Sim, minha sogra veio para cá, ficou quase um mês. E quando ela voltou, ela só voltou porque o marido dela estava muito ruim. E se foi. Quando que estava falando? Final de maio? Não lembro quando foi. 2012. 2012. E essa é a pintura de 2012. Ok. Vou poner os 3 vasos dentro da casita para deixar guardado aqui. Good idea.
Eu já tenho que ir. Hello, Colin. It's Queen home. Hello, Eddie. Hello, Colin. How are you, Colin? All right. Right? Yeah, You works good? well. Colin's going. We've got no biscuits. Oh. Hi, Colin. You don't have any biscuits? No. Eddie, Mas depois não es frío. Muito frio. Isso é muito frio, Colin. No gusta. Tu não gosta? Ay, Colin. Yo quiero sol. Tú quieres sol, por eso tú vienes a vivir en España, ¿no? Por eso. España tiene sol, pero agora não. Ai, gente, eu preciso de ideias para essa panela. Coffee? Tea, please. Tea. Yes, please. Thank you. Essa panela é de 2010, eu acho que eu comprei ela. Só que eu coloquei ela no fogo, num fogão que não era próprio para ela, e ela rachou daqui de fora a fora. Então ela vaza se cozinhar nela. Nunca mais cozinhei nela. Não tive coragem de jogar fora, além de ter pagado caro na época. Ela é novinha, então ela não tá nem um raladinho, ela não tem. Então eu deixei ela aqui porque eu queria inventar alguma coisa nela. Mas até agora eu não sei o que eu faço com ela. Eu queria reaproveitar ela para fazer um vaso ou uma decoração, mas eu não tenho ideia. Se vocês puderem me dar uma ideia, deixa aí nos comentários. Como eu tenho meu Instagram, também a gente pode falar pelo direct lá. E vocês me dão uma ideia, me mandam fotos. Ou faz uma foto de alguma coisa lá e marca eu lá no Instagram de vocês, que eu vou estar passando lá pra ver. E com isso eu posso fazer alguma coisa com essa panela. Só tem que lavar, né? Mas eu vou guardar ali no quartinho ali, porque eu tenho essa panela que eu quero reutilizá-la. E esse vasinho que eu acho muito bonito, como a minha filha gosta muito de verde, Carla Renata. Então esse vasinho, eu quero ver se eu faço também uma decoração nele. Esse vaso eu acho super chique. Muito bonito, tá vendo? Só que daí tem que lavar bem ele. Tá muito sujo de cal, tá vendo? Bonito e diferentaço, né? Agora esses aqui de plástico não, esses aqui é normal. Esse também é de barro, vaso de barro. Só que ele não tem nenhum buraquinho aqui, tá vendo? É pra pôr vaso dentro. Então esse eu já sei. É pra pôr na mesa com vaso aqui dentro, né? Pra não vazar água, então a gente pode usar ele pra isso. Mas eu tenho que lavar ele direitinho. Como a casa tá em obra e a gente não sabe quando que vamos terminar agora, por esse momento a gente não tem previsão ainda. Então a gente vai fazendo aos poucos. Então esse monte de coisa que tá aqui, eu não quero desfazer. Tudo meu. Coisa que eu gosto demais. Vamos guardar e depois eu solto se eu tiver. Agora, olha só. Que gracinha! Eu vou limpar só para mostrar para vocês. Eu gosto demais. Eu tenho uma filha que gosta de verde e ranzinho. Ela acha muito bonitinha. E uma amiga que morou aqui com a gente, acho que uns 6 meses. E ela gosta tudo, sapinho, verde, tudo quanto é cor ela gosta. E esse é uma folha, tá vendo? Tem uma ranzinha verde aqui e outra ranzinha verde aqui. Tá vendo que gracinha? E isso aqui é pra colocar na mesa. Coloca água e coloca a florzinha aqui dentro. Aí coloca uma luzinha dentro da flor. Aí fica clarinha aqui. Fica muito bonita. Uma decoração muito bonita. E ele tá sem nenhum rachadinho, nada. E isso era da casa de um amigo do Peter, que ele já não está mais aqui, então a esposa dele nos deu. Quando ela voltou para Espanha, para Inglaterra, ela nos deu. Ela falou que era o vaso preferido dele. Muito bonitinha, né? Tem que só lavar. Tá aqui, mas tá bem guardado. Vou guardar lá na casinha. Esse também é para colocar uma vela. Eu comprei, ela tinha uma vela aqui no meio, toda decorada. Aí terminou a vela, limpei. E tá aqui. Também quero guardar pra mim fazer uma decoração. Gente, muita coisa que eu tenho pra fazer nessa casa. Mas cada vez que a gente vem aqui é nessa correria total. Tá vendo aqui, ó? Foi feita uma barbacoa.
Go on then. Mas agora, Peter com chá pra nós e o Cole ali com nós. Vamos tomar um chá agora. Put them in your bag, mate. Eu limpei com uma esponja e um pano molhado, porque eu não quero tirar a pintura, porque eu quero guardar de recordação. Esse foi os vasos que minha sogra pintou em 2012. E eu quero passar um verniz para proteger essa pintura. Eu tava falando com meu marido, perguntei para ele se eu invernizar, se vai conservar essa pintura, né? Minha sogra já tá com 94 anos, 95 eu acredito esse ano. E agora ela já não tá muito bem de saúde, ela não vai poder mais voltar aqui na minha casa e fazer as obras de arte dela, que ela gosta muito de pintar, né? Então, não vou ter. Então agora eu coloquei aqui em cima da chaminé para que se seque, porque como eu limpei com um trapinho molhado, né, úmido, então tem que secar direitinho, o Peter falou que tem que secar para me invernizar. Aí eu vou invernizar só pro lado de fora, claro que pro lado de dentro não, porque eu vou plantar, né, eu vou colocar as florzinhas aqui. Talvez eu, para proteger mais essas pinturas, então, colocar umas florzinhas aqui de decoração, não sei ainda. Ideias, pessoal, preciso de ideias, tá bom? Se vocês puderem, vou ficar muito agradecida de vocês poder deixarem aí no meu, ou no meu, aí mesmo no YouTube, ou vai no meu Instagram, Eri na Europa, do mesmo jeito, é o mesmo nome. Lá no meu Instagram vocês podem me deixar uma foto de alguma coisa para me dar ideia para que eu possa fazer com essa, decorar esses vasos. Do mesma coisa eu peço para aquela panela de barro, que aquela panela de barro ela também é invernizada. Na Espanha se usa muito decorar as paredes com vasos, mas com planta natural. Parede assim, sabe? Essa é a minha ideia. Mas agora o que interessa é, eu já fui na loja, acabei de chegar, que eu fui lá comprar mais um raminho para pôr ali na de grama verde. Agora vamos lá comigo, tá? Gente, eu tive que ir na lojinha para comprar. Fui 2 vezes hoje. Fui uma às 2h30, estava fechado até às 5 e fui agora às 5h30 para comprar essa parte, essa peça aqui. Esse último raminho, que é o que falta ali. Faltou pouquíssimo. Mas não tenho bolinha de cristal, né? Por causa de meio metro aqui, ó. Vou ter que colocar. Eu quero colocar aqui, ó, tá vendo? Mas daí eu vou colocar daqui até lá e já tá. Não tem problema não. Comprei só isso aqui. E vou arrumar aqui. Depois eu mostro. Depois eu continuo mostrando pra vocês, tá? Primeiro eu vou colocar isso aqui lá. Depois eu vou terminar de colocar as florzinhas, igual tem aqui. Cada 4 palmos é uma florzinha, tá? Eu tenho mais 3 florzinhas pra colocar, só pra decoração mesmo. Eu gostei. Dito que já terminei com o meu trabalho da decoração. Eu tanto queria fazer essa parede verde. E eu acredito que eu consegui. Sobrou isso de material. Eu usei esse araminho encapado de verde. Ele já é velhinho, mas ele aguentou fazer a obra que eu precisava. Me ajudou muito. E esse aqui também, usei quase até acabar. Quase que terminei com ele. E as outras 2 ferramentas para cortar e uma invenção. Gente, eu fiz igual como se fosse uma agulha, sabe? E com esse aqui, eu enfiava do outro lado de lá, ai, como é que é o nome disso ali? Do bambu. E colocava a linha do lado de cá, essa verdinha, e puxava. Aí dava pra me amarrar direitinho. Então, me ajudou bastante. Agora esse aqui já vai pro lixo, que eu já não vou mais ocupar, né? Porque aqui tá pronto. Agora, o que eu quero falar pra vocês é o seguinte. A próxima vez que eu vier, se der tudo certo, eu quero colocar uma franjinha aqui. Também mais ou menos igual que essa, mas mais
se eu encontrar mais consistente, com mais folhinhas, uma pertinho da outra. De fora a fora, para ficar decoração aqui. E pôr a luz de esses pisca de Natal, sabe? Como a gente tem ali na cozinha ali de fora, eu quero colocar aqui também. E da próxima vez que eu venho, acredito que aqui já vai estar toda... O Peter já vai ter colocado todo o piso aqui, porque ele vai colocar o piso aqui. E quando eu vier da outra vez, eu acredito que o Peter já colocou uma muretinha ali, e eu quero fazer a mesma coisa que eu fiz aqui, eu quero fazer daquele lado ali. Que eu quero ver os dois lados verdes, como se eu tivesse, né, no campo, vivendo numa chácara, tudo como se fosse verde natural, de plantas naturais, como tem na Inglaterra muita cerca viva. Isso aqui disfarça como se fosse cerca viva, para que a gente tenha privacidade, tanto eles como a gente aqui na terraça, né? Porque essa terraça aqui é pra gente fazer um churrasquinho, olhar a lua, como aqui já não dá mais agora para ter a visão da plantação de olivo lá em cima, mas dali ainda dá para ver. Vamos fazer um recopilado do dia primeiro. Levantei, tomei o meu café, vocês viram eu tomando meu café da manhã aqui, hoje, com meu mingau e frutos secos, como sempre, que eu gosto, né? Depois terminamos de fazer essa parede, mostrei para vocês também, tá no começo do vídeo. E fui na loja para comprar mais material. Depois fiz um pouco de limpeza lá na cozinha, lá fora. Acendi o fogo tentei acender o fogo, o Peter veio e desmanchou o que eu tinha feito e fez de novo do jeito dele, porque ele falou que eu não sei fazer fogo direito. Então, deixei ele se ajeitar lá no fogo, fazer o fogo, beleza? Aí eu não mostrei o almoço pra vocês, porque eu nem lembrei, eu tava com tanta fome, o Peter me chamou pra almoçar, nós fomos direto almoçar, então eu não mostrei o almoço pra vocês, mas foi um lanche, e com uma tostada, né? E limpei umas coisas aradas que tava lá na cozinha lá fora, porque a gente vai sair depois da manhã. Então não sabemos quando que a gente vai voltar, que a gente vem aqui em temporadas. Então, como a gente não sabe quando vai voltar, já limpei para deixar tudo organizado e eu não tá me preocupando com as coisas que estão lá fora. E conforme vai passando e vai acontecendo as coisas, eu vou mostrando para vocês o meu dia a dia quando eu venho na Espanha. Esse é Edi na Europa, porque vivo na Espanha, tenho casa na Espanha e trabalho na Inglaterra. Então, Edi na Europa. Vocês sempre vão me ver, não sempre, mas pelo menos algumas vezes por ano eu venho na minha casa na Espanha e estou trabalhando na Inglaterra. No meu trabalho eu não posso mostrar nada, mas eu saio uma vez por semana e é onde que eu vou mostrar as coisas para vocês. E a cada vez que vocês receber a notificação do meu vídeo, agradeço de coração. Deixem o like, comente, compartilhe se vocês verem que esse vídeo vai ser útil para alguém. Se alguém quer ver o meu dia a dia, é isso aqui. Aqui estou na minha casa, muito simples, a gente trabalhando para terminar ela. E um dia vocês vão ver ela pronta. Mas tudo é um processo. E aqui estou eu, agradecendo a Deus por mais um dia. Gente, que lua maravilhosa. Hoje eu me emocionei 2 vezes, que eu escutei umas músicas das antigas aqui, de 1989, 90. Para quem é das antigas como eu, vai saber do que eu tô falando. E fazendo isso aqui, com sol maravilhoso, calor, tirei as blusas de frio, tirei tudo, porque tava com calor, feliz, os pés frio, porque tá frio, mas tava feliz, porque na Inglaterra sempre frio e aqui calor. Obrigado e até a próxima, bye! Será que dá para vocês me verem bem? Vou comer e vou mostrar para vocês o que eu vou comer. Para terminar o dia com chave de ouro, a janta foi feita pelo meu marido. Salsicha, muito quente.
Gente, a gente come no camping. Eu digo pra ele que aqui a gente vive no camping. Mas a gente é feliz assim. A gente tem que ser feliz com o que a gente tem. E agradecer sempre quando pode, tá bom? Meu amor, escolhe que hecho essa sausage. Colin. O amigo dele que fez essa linguiça. Esse amigo dele foi Colinete, menino. Sim. Quer? Muito bueno. Linguiça típica inglesa. Sim. Absolutamente. Viu? O amigo dele foi açougueiro por muitos anos, teve açougue. De vez em quando agora ele faz e traz pra gente. Ele é muito simpático. Gosta muito do Peter. E é uma linguiça bem temperada, mas é tipo inglesa. Diferente do tempero. Mas é muito boa. Eu garanto pra vocês que é.